Marina, geógrafa da revista Fórum, qual é a sua expectativa aí com esse novo congresso? Você espera aí alguma atuação em favor do meio ambiente após essas duas tragédias, tanto em Brumadinho quanto em Mariana? Nós da rede vamos lutar com todas as forças para que não se tenha mais retrocesso, para que se tenha respeito à legislação. E o mandato da nossa deputada é o símbolo dessa luta e dessa resistência. Obrigado.